Oi, meus amores, tudo bem com vocês, galera? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou estar fazendo uma lembrancinha para você estar entregando no Dia das Mulheres, tá bom? No Dia Internacional das Mulheres. E essa lembrancinha, gente, é um marca-texto, tá bom? Que eu tenho certeza que qualquer pessoa vai gostar de receber. Sim, gente, eu apenas precisei de uma cartolina, tá bom? Vai precisar de cola branca, cola glitter e também os fitilhos para estar pregando, para estar ajudando, auxiliar a encontrar a página, né? E, gente, nessa hora aí eu não tinha cola branca, eu fui inventar de colar com cola glitter para ver se dava certo, né? E de repente aconteceu isso, ó. Não deu muito certo, tá bom? Aí, gente, pelo amor de Deus, usem cola branca, tá bom? Se você estiver em casa. Olha o desastre que aconteceu comigo. Gente, é uma lembrancinha super fácil, tá bom? Prática, você mesmo consegue fazer. Não tem nada de dificuldade, tá bom? Ó, tentando colar com cola glitter. Mal sabia eu que ia dar tudo errado. Gente, deu errado. Eu rebolei, né, aquele lá. E fui fazer novamente outro. Só que agora, gente, eu peguei a cola de sapato, né? Que é essa cola que tá lá pertinho da tesoura, né? Que vocês estão vendo. Ó, agora vai dar certo. Fui recortando, ó. Risquei na cartolina. E agora eu fui cortando. Ah, gente, lembrando, antes de vocês colar, cole primeiro a fitinha, tá bom? Ó, de um dos lados do coração, ó. Passe a cola, cole a fitinha, ó, que nem eu tô fazendo agora. Ó, colocando a fitinha. E depois você coloca a outra banda do coração, tá bom? Muito prático, muito fácil. Qualquer pessoa vai amar ganhar uma lembrancinha dessa. E, gente, e se ficar meio torto, você pode estar consertando, tá bom? Ó, que nem eu tô fazendo agora com a tesoura. Eu tô consertando uns lados que ficaram maior do que os outros, porque com certeza vai ficar, viu, gente? Com certeza fica. Por mais que você tente cortar o mais certo possível, sempre vai ficar. Aí, gente, vocês podem estar pregando um bombom aí no coraçãozinho. Vocês podem estar botando uma frase feliz dia 8 de março, né, que é o Dia Internacional das Mulheres. Eu ia escrever, gente, eu ia fazer alguma coisa com a caneta, só que passou pelo meu sentido a cola, né? Eu pintei tudo de glitter, ó, ficou assim, ó, brilhando de glitter. Achei muito fofo. E atrás eu ia colocar uma frase, assim quando secasse, né? Mas tá muito lindo, gente. Vocês precisam ver isso pessoalmente. Eu achei muito fofo. Aí eu fui cortando aí as pontinhas, ó, que saíram um pouquinho torta. Aí eu resolvi, gente, fazer de outras cores, né? Porque se eu não fizer de outras cores, não é Tainara. Eu resolvi fazer com a roxa, né? Com a lilás e com a amarela. Aí, gente, eu resolvi fazer o mesmo processo, tá bom? Eu não vou estar mostrando aqui, porque senão vai comer muito tempo do vídeo. Agora são eles já prontos, tá bom? Ó, tá só esperando secar. E eu volto no outro dia com vocês, tá bom? Oi, gente, hoje já é o outro dia, olha. Fiz, já estão tudo seco. Tentei fazer uma borboleta também, não falei pra vocês. Só que a borboleta não deu muito certo, mas eu gostei, então eu vou utilizar ela. Ou então eu posso tá dando de presente pra alguém.
Ó, gente, como ficou super fofinho, eu super amei. Olha que lindo. Então, meus amores, esse foi o vídeo de hoje, né? Espero que você tenha gostado e que seja muito útil pra você. Tipo, tá fazendo pros seus membros da igreja, ou pode estar fazendo no colégio, ou pode estar fazendo até pro Dia dos Namorados também, viu, gente? Fica muito lindo, né? Fica a critério de vocês e da criatividade de vocês. Então, tchau, fui, beijos e até o próximo.